Não consigo dar pronto. Põe em normal. É, velho, não dá pra jogar. Ah, agora foi, porra. Não. Como é que é? Não, não entendi. Quando eu morrer. Ah, beleza. Entendi. Real men use iron sights? I use heavy artillery. This is your champion. I never say die. I fight until it hurts. I like that one. Let's make a choice. Cancel that. Ring's not close. Hustle up. First blood. FNGs always go first. Gotta hop up here. Optics here. Close range. Yeah, I could use that. Body shield here. Level 2. You need one if you don't have it. Save that for me. It's go time. Extended heavy mag here. Level 2. Got 1 minute and the ring is far. Just how I like it. Caneta azul? Gotta hop up here. Select fire.
45 seconds. Ring in close. Oscar Mike, ladies. Barrel stabilizer here. Level 2. Helps reduce muzzle mass. Vazar, né? Optics here. Mid-range. Attention. R301 here. Care package. Care package, sweet. Não, é suportável o barulho, mas é um barulhinho mesmo, mas é, não é alto não. Não, mas tá tranquilo, depois você arruma isso aí. O colete. Tacar ult, hein? Ó, eles usaram o escudo de Gibraltar, mas o ult vai pegar ainda, vai acabar antes. Saíram? Costa!
Tá fino, tá fino. Tô indo. Catorze segundos. Nossa, tem. Eu vou dar a volta por aqui, cara. Aqui tá mais perto pra mim. Se eu fosse por aí, eu tava morto. Eu peguei tudo dourado, cara. Tô todo dourado. Os quatro. Só não tenho bala. É isso aí que eu não tenho. Estão trocando aqui pertinho de mim. Estão trocando aqui, ó. Spitfire veio. Tem um na minha direita aqui que tá trocando desde aquela hora. Como é que eu subo dessa porra agora? Não, tá... alguém tá... jogou. Ah, não, tem lá, tem lá. Tá lá, ó. Vamos pra cima desse filho da puta. Vou só rilar o meu escudo. Vai, vai, vai. Morreu. Ó, do lado. Taking fire. The champion made a shot at. Reloading. Last member's down. Morreu. One spot closer to winning. 1 minute rings not far. Essa partida é nossa, viu? Não tem como perder não, tá louco. Perder muito ruindade. Ring aim far, half of one. Just spotted someone out there. Calma, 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 tô longe, tô longe. Ó, oh, tem um bagulho aí, ó. Acho que ele tá aqui atrás dessa pedra, tem um, ó. Tem um bagulho. Olha lá, lá, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Tá quase caindo. Vou jogar o ult. Vou jogar o ult. Joguei o ult. Galera, sai, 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 vambora, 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 deixa eles.
Tem que rilar aí, ó. Não saíram, não. Tô vendo. Ai, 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 ai. Aí eu tomei. Tem que tomar cuidado com a esquerda aqui, hein? Tá exposto. Vou atirar. Bora pegar a tirolesa? Não, vamos, aí vamos ter que andar um pouquinho aqui, ó. O cara tá aqui, velho. Aqui. Tem que sair pra safe, hein? Um foi? Tango down. Tchau. Tome. Mandar pro canal essa aqui. Foi boa.